Que pé, vamos só vermelho. Não, Jesus. Que não vai se pagar. Ah, ué. Ih, vai no cozinho. É tudo morto. Oh, o que é que não estava a ti? Viva! Forda King! Matei um, olha lá. Forda King! Teste aqui. Olha lá. Olha, não sei se não matei um. Olha. Alto spoiler, tu tinha matado ele. Eu não acredito. Pá, acho que o que aparece, não? Não é como chama? Foi 219. Não é que estou. Estás aí embaixo. Embaixo? E o quê? E tu veste a ti? Eu vejo. Os meus braços vejo. Ele aparece e aparece. Acorda aqui! Não sei quem são os meus. Está a pensar. Matei, matei um. Hoje. Oh, até sempre para. Há que tu me ser rápido para chegar lá. Eu vou matar o outro. Tu já estás de medo. Ah. Eu já tive a ficar para lá chegar. Fica para aí. O que é que daqui? Ah! Vou morrer de arder. Não dá para fazer. Já morreu? Já. Já? Já. Não, porque estava a ver se ficava a ver. Eu pensei que nasci outra vez. Que problema, isto é tipo problema. É. Quando nós morremos todos, ou nós morremos todos. E eu aceito com uma seta no espelho. Não sei como é que eu estou. Ah, está a 3-0, mas era não. Granadas. Agora que acerta e vem. Isto. Não me arrastar a cabeça. Toma! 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 Au! Mas aqui no meio da estação ligada toda já parece meio burro. Isso é sapo e não falha. Não, não estou a sapar nos nossos, estou a sapar nos vermelhos. Matei um ou não? Não sei. E? Cortei o braço a um. Ai! Sabe que eu estava a sapar? Estava um olho dele, já estou a ver, que não estava a fazer nada. Estava a falar para te curar. Isso é bom.
Quando aqui. Chego ali e escondo-me. Deixas o primeiro. Olha lá. Mas é difícil carregar no outro e atacar. Isso tem uma certa tal na cabeça. Olha aqui, eu acho que joga. Não sei onde faz. Eu que tu acho que fiz por aqui. Não é cadela. Como é que ele se consegue fugir por aqui? Au! Chupa. E matei dois da minha equipe. Olha, estou no coiso e matei 4. Porra! Não, é. Quem quer? Será quem é que eles não me dizem? É difícil, às vezes. A carrui. A carrui. Não volta, tem 77. Ela meteu lá o focinho e aquilo rolou o focinho e começou a bater lá com a ventoinha. Matei? Matei. Ah, puta, quase que matar. Pô, não estamos nos três a matar um dos outros. Eu só apareço azuis? Como eu apareço azuis a matar azuis? Ah, eu nem sei, eu estou a matar a tudo. Isto é tudo contra todos? É que é? Dá-me a outra. O tu não aparece igual, azuis contra azuis. Eu não sei lá. Em cima? Mas morto? Meu aparece 6 quilos. Não, 3 quilos, 3 deaths. Tenho um. Não estou gostado. 3 quilos. No lado direito, mas morto. Não está parecendo azul. Estou a andar aqui à volta. Ia. Estou na cabeça. E assim, são todos azuis. É tudo contra todos. Um gajo de setas aqui no continente. Logo. Isto assim não é grande coisa. Esse contra todos. Au! Tu pai é um. Não vou matar este gajo. Matei. Agora fui. Ixi. Ah, fósforos. Está deficiente. Eu não vou para aqueles que estão cheios de mordores. Vou pôr aqui atrás dos canais. Matei? Ih, um cara. Se
gajo cheio de amargura. Que tal a massa ficar com o sol? Au! Ou tinha de ser o padre a vir por trás? Mesmo? O padre estava a atacar a tocar o meio? Tá. Então, se calhar ele não estava a porrada com o peito. Ah, matou-me! Eu não morri. A partir de agora eu vou de todos nós. Um caramba. Cortei a cabeça aqui. Eu só ataco de trás, é claro. E fujo. Traidores. Dou volta. Aí. Isto é o pior. Ih, cortei-lhe a cabeça. Como é que eu pude trás? O beijo conseguiu defender. Impossível. É o yes. Aumentei o rank. Ixi. Eu já estou a morrer, mas é uma coisa. Yes. Atacar-me logo dois, foda. Não se dá muito pela por ele. Não, faz. Ih, cabo. Eu estou a dizer que um gajo nem consegue. Estou com este pinho. Pinho. E 236. Matei dois, morri. Morre, motherfucker. Oh, eu sou mesmo, cara. Eu? Oh. Eu não sabia que eras tu. Estás verde. Sabes porque eu estava a te atacar de fininho, só que não me conseguia defender, acho que eu. Pois sim, tu atacaste-me tipo... com a ponta. Então acho que não está, um gajo tinha-me atacado assim. Como é que se faz assim? Tipo, é com o... Ah. Scroll. Ah. É muito mais rápido assim. Olha o puto do pá. O padre não foi rápido até cá, não tem pouco. Au! Ah, puta que pariu. Eles é mesmo mau porco, isto é mesmo mau porco. Morreu. O gajo dá-me uma puta, foge, e eu pensei, ó, oh, já se vai passar o caralho, e vem outra vez. E mais. Não posso confiar em ninguém, vi. Que é que ainda estão. Toma por aqui, cara. Sei que não é o caralho. Que é que eu... Minha espada deve ser pior.
Eu vou com a knife. O que melhor é separada? Como é que separa? Eu vou com a knife. O que? Esquece a knife. Eu não duro 2 segundos. Quem me dera durar 2 horas. E não mato ninguém. Oh, e... Aí ele tá bem. Ele matou um cachorro burro. Eu tenho 15 mortes. Será que tenho? Será que tens? Dizia lá, mano. Vermelho ou azul? Vermelho. Sim, mas como já acabou. Capture. Ui, eles atacaram só o jogo. Sai daqui, cabrão. Que é isso que estão atacando os outros? Foge daí. Eles pensam que é todos contra todos. E eles estão. Todos contra todos. Deve ser, não? Não é, não. Deve ser. Estúpidos. Vamos capturar aqui. Isso já estava lá. Eres tu aqui? Ai, tá aqui. Isso é novo. Não, eu já tinha morrido. GG. Tem um gajo enorme aí. O que é o faint? No meio? Faint? É desmaiar. É? Yeah. Andar para cima da morte. Vermelho. Como é que se faz? Sim. Eu não quero. Não quero ficar com ela. Não, não faz nada. Sim, não, não. Não. Deve ser só em batalha. Isto é bandeira? Deve ser. Isso é fixe. Isto era... Vamos buscar o deus. Anda comigo. Calma. Vamos à volta. Isso é o que todos fazem. Vamos, olha, vamos. Tem aqui gajo, tem aqui gajo. Isso é bom. Matei. Ainda matei um. Atrás de ti. Cuidado, meu. Oh, caralho, isto é que é deficiente. Isto larga como a cara. Eu na minha ideia não estava a atacar o gajo. Boa. Ixi, Jesus.
Eu pensei que já éramos novos. Eu estava a escorrer de sangue. Já perdemos aquela, vai aquela, mas que eu. Estás a ouvir essa fita? Tá. Pois é. Olha aí. Aí. Tu não sabes também. Está cheio de armadura. Caralho. Olha. Pois é. Ali está, ali está, ali está. Já não veio. Onde é, cabrão? Fantástico. Matei um moedor. Como é que eles têm escudo? Dá para customizar aqui. Customization. Como é que vai ser? Por uma máscara. Euros. É euros de dinheiro, né? Se não é visto. Vai mudar para as setas. Mas tem que pagar? Tu? Acho que sim. Aqui. Aí o crossbow não paga. Não? Mas ainda está louco. Isso.
Au, esse gajo vem por trás, cobro. Uma porra. Já estão outra vez para me quitar, o que é que eu fui? Estavas. O ping. Estavas a lei. É por causa do ping. Já também íamos para um mundo de condições.